Chegamos aí ao final do ano, né? E temos aí esse abono do Fundeb para ser feito a todos os profissionais da educação. Então, aqui, em nome do prefeito, professor Claudinei Singolano, quero comunicar a todos os profissionais da educação que o abono será feito de forma igualitária para todos do quadro da educação, da Secretaria de Educação, todos vão receber de forma igual. Agora, esse abono aqui no município de Alto Garças, como é praxe todo o procedimento? Como que foi isso daí? Sim, nós estamos aguardando o posicionamento do TCE, né, do Mato Grosso. Isso saiu na semana passada. E nós precisávamos de uma lei autorizativa da Câmara. Então, foi encaminhado, foi feita uma extraordinária e os vereadores votaram, colocando duas emendas modificativas ao projeto encaminhado. Essas emendas foram sancionadas pelo prefeito e tivemos a lei federal que aí sustentou a esse abono ser para todos os profissionais que estão do quadro da educação. E com isso nós tomamos a decisão, com a segurança, de fazer esse abono a todos os profissionais. E qual que vai ser o valor desse abono? Ele é o valor de R$ 1.176.000, né? Esse dinheiro é dos 70% do Fundeb, né? Nós temos que ser feito um reajuste salarial, né, que será feito agora em janeiro. E esse valor, com a lei federal, nós fizemos o pagamento de férias vencidas e licenças vencidas aos profissionais da educação que tinham férias e licença e quiseram vender. Foi feito o pagamento, né, para eles, e o valor que sobrou foi feito esse abono a todos os profissionais. Todos os profissionais da área de educação receberam esse abono? Todos os profissionais que estavam dentro da folha de dezembro, né? Os que tiveram rescisão, contrato rescindido anterior a dezembro, na folha de novembro, por exemplo, ficou fora. Agora, vice-prefeito, é sempre importante deixar claro para a nossa sociedade que a educação é algo que tem o um olhar cauteloso aí aqui do nosso município. Sim, a educação é a educação, né? Nós precisamos cuidar das nossas crianças desde pequenininho. E é uma preocupação nossa da gestão, da administração, da secretária de educação, né, fazer sempre o melhor, procurar sempre fazer o melhor para os profissionais. E os profissionais, eles têm que estar contentes, né, felizes com o que estão fazendo, que é um dom, né? Não é qualquer um que consegue hoje entrar numa sala de aula e trabalhar. E hoje eu fico muito feliz porque, assim, eu, como secretária, né, que tive em 2017 a 2019, foi feito na época também um abono. Na época era rateio do Fundeb. Na época foi feito apenas para os professores em sala de aula. Então os demais profissionais da educação ficaram fora, né? Porque a lei não permitia. Hoje, então, teve uma lei federal aí que proporcionou para que todos os profissionais, então, a merendeira, o vigia, a secretária da escola, enfim, todos os profissionais que estão no quadro da educação vão poder receber esse valor. É uma notícia aí para que os funcionários da área da educação do nosso município terminem 2021 aí com um sorriso no rosto, né? Com certeza, né? É um dinheiro inesperado, né? Apesar de ter muitos rumores que já havia há algum tempo, né, que isso iria acontecer. Esse valor, essa sobra aí, se deu a essa pandemia, né? Teve todo um contexto, mas, assim, até então, nada, tudo incerto, né? Então, com certeza, aí, eles estarão felizes aí com dinheiro na conta no final do ano. Agora, vice-prefeita, só para a gente fechar, eu gostaria que a senhora deixe espaço aberto, na verdade, para que a senhora deixe uma mensagem para os munícipes aqui de Alto Garças, né? Já estamos caminhando para o final de 2021. Qual que é a mensagem que a senhora deixa? A mensagem que eu deixo é que todos os altogarcenses, um feliz ano novo, de muita paz, harmonia, prosperidade, amor entre a família, né? Que todos tenham sabemos que passamos por um ano difícil, mas que possamos pedir a Deus que 2022 será um ano próspero para todos, para todas as famílias, para todos os altogarcenses, para nós como gestão, para buscar e realizar todos os nossos projetos que temos para a nossa cidade.